Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma aula de matemática do oitavo e nono ano. Essa é a aula de número 2. Você deve ter assistido a aula de número 1 e quem fala com você é Iago Ramos, professor de matemática da Escola Municipal Faustino Dias Lima. Eu estou vestido com uma camisa azul marinho, tenho pele branca, cabelo preto, e atrás de mim você vê o cartaz da Secretaria Municipal de Feira de Santana, Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana, tá bom? Então, nessa aula número 2, o que é que a gente vai aprender? Só lembrando que nessa aula de número 2, a gente precisa recordar algumas coisinhas que foram vistas na aula de número 1. Então, nessa aula de número 2, nós vamos aprender, olha só aqui na tela, a calcular os diferentes tipos de médias, compreendendo sua utilidade na dedução de situações apresentadas, tá bom? Então, essa aula, a gente já vai aprender um cálculozinho, belezinha? Então, vamos à frente. Essa mesma pergunta lhe foi feita, aliás, não essa mesma pergunta, uma pergunta parecida foi feita a você na aula de número 1. Estamos ainda falando de consumo de energia elétrica, mas a pergunta agora mudou. Você sabe qual é o consumo médio mensal de energia elétrica na sua casa? Como assim, professor? Você sabe mais ou menos quanto em cada mês é consumido de energia elétrica em sua casa? E é isso que a gente vai aprender nessa aula número 2, com um cálculozinho muito simples. E vamos lá, tá bom? Então, para a gente entender essa coisa do consumo médio de energia elétrica, eu vou apresentar um gráficozinho com algumas informações de consumo de energia elétrica. Vou escolher ali alguns meses de consumo de energia de uma conta de luz hipotética, tá? Essa conta de luz não é de ninguém, ela foi retirada como modelo do site da nossa provedora de energia elétrica aqui na Bahia. E aí a gente vai descobrir qual é o consumo médio para esses meses que foram escolhidos. Mas se liga aí, porque o interessante é você pegar a conta de luz do mês mais atual aí da sua casa e usar as informações que tem nela para já ir pensando em como você calcular o consumo médio de energia elétrica na sua casa com a conta de luz aí em mãos. Tudo bem? Mas, antes de falar de consumo médio de energia elétrica, eu queria lembrar uma coisinha muito importante e que fez, por muito tempo, parte da nossa vida escolar, que é o boletim escolar. Então, geralmente, né, para todas as matérias no boletim, depois que acabava o ano letivo, via uma nota média final. Como é calculada essa nota média final do ano? Tá? Você tem ali a nota da primeira unidade, da segunda unidade, da terceira unidade, e no final do ano essas três notas fazem surgir uma nota média final. Certo? Então vamos relembrar isso? Então, eu criei uma situação aqui de um boletim de matemática, tá bom? E digamos que em um determinado ano, certo? O nosso ano letivo é dividido em três unidades didáticas. Então, na unidade 1, digamos que você alcançou em matemática a nota 6,5. Na unidade 2, digamos que você alcançou a nota 7. E na unidade 3, na última unidade, você você conquistou a nota 8,5. Então, como é que dessas três notas surge essa nota média final? O cálculo era feito da seguinte forma. A gente pega as três notas e faz uma soma.
A gente pega as notas das três unidades e faz uma soma, uma adição. Ou seja, eu vou pegar a nota da unidade 1, 6,5, somar com a nota da unidade 2, 7, somar com a nota da unidade 3, 8,5. Está feito aqui do lado, ó, 6,5 mais 7 mais 8,5, somando vai dar 22. Mas, eu queria que você verificasse se realmente dá 22. Você pode usar uma calculadora ou você pode usar um papel, uma caneta, um lápis para fazer essa continha e verificar se de fato é 22. Bom, faz isso aí rapidinho enquanto eu estou falando. Ó, então, para calcular a nota média final, soma as notas de todas as unidades. Nesse meu exemplo, deu 22. Quantas unidades a gente tem aqui? A gente tem 3 unidades. Então, a gente pega o resultado da soma, que foi 22, e divide por 3. Quando a gente fizer 22 dividido por 3, dá aproximadamente 7,3. Dá um número com vírgula, e depois da vírgula vão aparecer infinitos números. Então, por isso que eu estou aproximando para 7,3. Então, essa nota 7,3 é a nota chamada nota média final, tá? E o que é que isso significa, professor? É como se a gente estivesse pegando todas as notas e distribuindo para cada unidade para saber mais ou menos qual foi a nota de cada unidade. Então, é mais ou menos em cada unidade, como se você tivesse tirado, conquistado mais ou menos em cada unidade, 7,3. Tá? Então, esse cálculo que a gente fez é o chamado cálculo da média aritmética. Tá? A gente soma valores e divide pela quantidade desses valores. Professor, se eu somasse mais um número ali, se fossem 4 unidades, e ali no 6,5 mais 7 mais 8,5, eu somasse outro número, quando eu fosse dividir, eu não iria dividir mais por 3, eu iria dividir por 4, porque tem 4 unidades, exatamente assim. Tá bom? Então, avançando, agora a gente vai trazer essa ideia do cálculo da aritmética para o consumo médio de energia elétrica. Aqui do lado eu tenho um gráfico de uma conta de luz hipotética, tá bom? Que vai de abril de 2018 até abril de 2019, com todo o consumo aqui, mês a mês, consumo de energia elétrica em quilowatt-hora. Então eu pego as informações desse gráfico e jogo numa tabela, porque na aula anterior eu falei para você que na tabela a gente consegue entender melhor os dados, os valores, as informações que estão ali. Então, eu peguei só 3 meses. Eu peguei o mês de fevereiro de 2019, o mês de março de 2019 e o mês de abril de 2019. Então, do gráfico, eu montei a tabela com esses 3 meses e na coluna da direita, eu tenho aqui o consumo de cada mês. Eu tenho o consumo do mês de fevereiro de 2019, que foi 244 kWh, março de 2019, 240 kWh, e abril de 2019, 147 kWh. Então, a pergunta é, com esses 3 meses que eu estou colocando aí, qual será o consumo médio? Mais ou menos, de forma igual, qual vai ser o consumo de cada mês? Bom, então a gente vai usar a mesma coisa feita com o cálculo da nota média final. A mesma coisa, professor, a gente usa o cálculo da média aritmética, tá bom? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou somar os 3 consumos. Vou somar o 244 kWh com 240 kWh com 147 kWh. Eu já fiz essa soma, tá dando 631, mas eu gostaria muito que você verificasse se essa soma realmente dá 631. Você pode usar uma calculadora ou você pode usar
um papel com uma caneta e um lápis e fazer essa continha aí. Pronto, então o total deu 631. Como são 3 meses, eu pego o total da soma, que é 631, e divido por 3. Professor, se fosse 6 meses, eu não iria dividir por 3, eu iria dividir por 6. Eu iria somar o valor do consumo dos 6 meses e o resultado dessa soma eu ia dividir por 6, certo? Então, quando eu dividi 631 por 3, deu aproximadamente 210,3. Você pode estar fazendo essa continha na sua calculadora. 631 dividido por 3, a gente vai ter um resultado aproximado de 210,3 kWh, porque nós estamos falando de consumo de energia elétrica. O que, que significa esses 210,3 kWh? Significa que em cada mês, o consumo médio, mais ou menos em cada mês, o consumo médio foi de aproximadamente 210,3 kWh. Então, o consumo médio, a média aritmética, ela faz isso. Ela pega um resultado total e faz com que esse resultado total seja distribuído em cada etapa com um número que vai funcionar mais ou menos como mais ou menos o que está sendo feito ali em cada etapa, certo? Belezinha, vamos lá. O cálculo da média da nota final e esse do consumo de energia elétrica, eu acredito que você tenha conseguido captar a ideia, tá bom? Mas não é só nota de média final, não é só consumo de energia elétrica que a gente consegue usar esse cálculo da aritmética. A gente consegue, além da média final das notas escolares, o cálculo da média aritmética também é usado na média de gols da rodada de um campeonato de futebol, por exemplo. Ou ele pode ser usado na média das alturas de jogadores ou jogadoras de um time de basquete. Ou ela pode ser usada, ou ele pode ser usado, o cálculo, na média de gastos em um plano de orçamento financeiro. Em qualquer situação de pesquisa estatística, a gente consegue usar o cálculo da média aritmética. Então, isso a gente pode usar em várias situações do nosso cotidiano. Bora revisar? Vamos lá? O que é que a gente aprendeu nessa aula? A média aritmética. E a gente aprendeu o significado dela e a gente aprendeu como fazer o cálculo dela. Qual é o significado da média aritmética? Ela pega um valor, ela aproxima um valor total para um valor que é distribuído igualmente entre um conjunto de informações. Professor, traduza, olha lá o consumo médio. Eu peguei o consumo médio real de cada mês, o consumo que de fato era em cada mês. Fiz uma soma, deu um total, e esse total foi distribuído em cada mês. Foi dividido por 3, porque foram 3 meses. Então, aquele valor da divisão por 3 é o mais ou menos quanto de consumo foi usado em cada mês. Certo? A gente sabe, a gente acabou de ver, que ela é muito utilizada em situações de cotidiano. Apresentei algumas, mas existem várias. E para fazer o cálculo da média aritmética, é um processo bem simples. São apenas 2 passos. Primeiro, você vai somar os valores, a quantidade de valores que você tiver. Você vai fazer uma soma com todos eles. E depois, vai pegar o resultado dessa soma e dividir pela quantidade de valores que você somou. Por exemplo, se você somou 5 valores, o resultado da soma desses 5 valores, você vai dividir por 5. E o resultado dessa divisão vai ser a média aritmética daquelas informações que estavam ali para você. Tranquilo? Vamos adiante. Vamos entender na prática, né? Chegou a hora de você fazer uma pesquisa, de você fazer uma investigação com o consumo médio de energia da sua casa, certo? Então, primeiro, você vai fazer um levantamento na sua casa das últimas 6 contas de energia e vai calcular o consumo médio dos últimos 6 meses, tá bom? Eu fiz aqui um modelozinho que você pode usar para fazer isso.
Olha só. Nesse modelozinho, você pode usar essa tabela aqui, ó, e colocar os 6 meses, tá bom? Os 6 meses aqui. Ao lado direito, você vai colocar o consumo de cada mês. E os espaços em branco da folha, você pode fazer o cálculo do consumo médio de energia. Como, professor, você vai somar os valores do consumo de energia dos 6 meses e depois divide por 6, o resultado vai ser o mais ou menos quanto foi gasto de consumo de energia igualmente em cada mês. Tá bom? Esse modelozinho pode ser baixado, né, por você, pelo seu professor, pela sua professora de matemática. Pode ser impresso e você pode usar, tá bom? Para fazer aí essa proposta de atividade de consumo médio de energia elétrica da sua casa, certo? Bom, e é isso aí. A gente finaliza essa aula, tá bom? Até a próxima. Volta a repetir, jamais esqueça que matemática não é problema, matemática sempre será solução. Valeu, bye bye.